muito rápido. E minha mãe falou, gente, eu vou deixar minha filha com 14 anos sair de Recife e ir para São Paulo, uma cidade que ela nunca conheceu. E aos 17 anos já estava na seleção adulta. Bom. Não é normal um atleta com 17 anos jogando com jogadores de 30 anos, entendeu? Eu falava, gente, que filme é esse que eu tô participando, né? Eu já me perguntava assim, será que eu vou voltar a jogar? Sempre fui muito exigida fisicamente. Depois que eu tive as cirurgias no joelho, eu tive que fazer a mais que todo mundo. Mas você tem que ir além. Foi difícil, mas eu consegui. I wish I didn't need chasing.